Bam, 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 bam. I make. Boa, só tem um cinto na. O bagulho do meu fone se foi. Tô nip aqui, velho. Fazer um HM aqui. Tô perto, mano. Fazer então. Faz aqui, ó. É B, eu acho. Pelo menos fizeram rápido da HM. Recuado já. Ou tão parado no carro. Onde é? Mais um banana. Cadê, mano? Eu tô indo lá, fiquei, João. Tem meio, acho que eu escutei campo, arroz. Smocou base, smocou caixão e flechou. Cagou na smoke. Sobe aqui, sobe aqui, ó. Deve ter um escuro ou 3D. Tá no escuro. Em cima, né? Boa. Avança a banana, a banca perfeitinha. Ah, não tem banco, não tem banco, cara. Grenade out! Grenade out! Grenade out! Ah, tem marcando lá da rampa, mano. Subiu o tapete. Tem tapete aqui, mano. Tem um beco. Tá no carro. Smocou base. Vai. O cara voltou pra B. Tem meio. Tu vai morto.
subir, subir, ai, ai, ai. Tô jogando pra Nip, mano. Ok, ok, tá bem ainda. Vai ser de MF, eu também, velho. Vai tirar o carro. Tá. Tava subindo pro tapete esse, velho. Tá bom. Eu tô marcando no Nip, se cara Nipo. Tá aqui, tá dentro da, tá dentro da, tá dentro da. Tá bom. Fundo bom, tá. Tá dentro do bombe ainda, tá dentro do bombe ainda, mirando a biblioteca. Tá aqui. Tá no ali, plant. Mano, como é isso, cara? Roxo, como deixou plantar? Não precisava de... Mano, tinha que ter ficado escondido em vez de dar carne. Deixava plantar. Pelo menos banana. Dois. Subiu a pasta. Tem a proposta abaixo em cima do tapete. MR. Ah, muito miado o tapete, mano. C4 tá lá, cara. C4 tá comigo aqui. C34, C34. Tô morrendo. Tomou HS. Pegou o pequeno bomba, pegou a C4. Ele pode até pegar a bomba e voltar. Mira B azul. Corriente. Counter terrorist win. Bom. Esse é doente, vai ser esse. Ele é, mano. Oh, peguei. Dropou. Ele veio pelo tapete? Aí, não.
cara me bangou, velho. Abri nele e bangaram. Porque eu vi o cara passando a smoke, velho. No carro, tá avançando. Manda piscina, manda piscina. Manda piscina, mano. Tá forçado. Tá entrando. É o meu carro ainda não. No carro, hein? Flashback. Dois mil. Campanário meio. É quatro, tá pra lá. Trouxa, é quase quatro. Pode ter limpado. Quatro lá. Um na B ainda. Tapete, hoje. Só tapete. Avançam vocês dois, banana. Avançam roxo azul, avançam banana. Eu vou perfeitinho, cara. Drop. Amarelo, laranja, eu recuerdo. Ah, ok. Tô cego. Rocha fica cruzado, eu fico de costa, se caravanga salvo, eu de cara. Não dá cara Rocha agora, só espera. Avançou? Avançou. Último parado. Certeza? Hola manito. Boa. Ninguém quer ser Krieg aqui? Eu jogo se ninguém quiser. Também.
entrando lá. Trouxe isso. C4. O Xuxa é o último cara, Xuxa, azul. Tô virando agora, mano. Azul. Tapete. Pode virar B, mano. Eu não sei se esse barulho foi tapete ou ele caindo nele. Acho que foi fake pulo. Tem que ser B, mano. Deu ele guardou. Não ouvi clique. Dropa open, por favor. Ah, ele tem tirado 98. Drop open. Dropa open. Obrigado. Será que é dura, hein? Paga perfectinha. O Molotov corta. Morreu. Tem uma banana ainda. Tá varando a madeira. Voltaram pra B, o amarelo. A C4, hein. Pode vir, amarelo. Dois bananas. Vai no chão, amarelo, vai no chão. Avançando. Pertinho de alvo. Um miado. Boa. Que alta, né? Eu já peguei a Ruby, mano. Tá vindo. Tá vindo. Que máquina. Molotov, corta, é o banco. Throwing fire. Tem banana. Throwing a grenade. Tá dentro do apartamento. Throwing flashbang. Roger that, boss. Voltando banana pra caverna. Dois cavernas. Entrou. Fistinha. Morreu? Dois lá, dois meio, mano. Pula essa piscina. Ah. Cara, tacaram uma bang aqui, uma smoke. Pegou aqui. B, mano. B. Boa.
dois cavernas. Cara, eu falei um piscina, um ruxo. Ele falou um ruxo, piscina. Faço um tradio. Boa, azul aí, cara. Muito atento você. Laying down smoke. Que isso? Até agora, meu. Agora vai funcionar aqui. Um banana. Avançando. Vou virar lá, tá roxo. Beleza, beleza. Vou jogar dentro da areia aqui. Tem um banana aí. Tá atirando em mim, tá? Maltei duas aqui. Se você pode. Eu confio em você. Você tem esse agora. Smocaram meio, smocaram biblioteca, mano. Vai ser a Onipa. É. É A, mano, pode virar, João. Tá virando. Boa, João, tenta ganhar tempo agora. Xuxa! Olha o Xuxa aqui de ataque. Dois Xuxa. Tá os dois no Xuxa? Tem certeza? Sim. Boa, vai pro baixo. Dois Xuxa. Um foi. É teu, então. Boa, vou matar. Tô pegando só a saída. Nova cara. Boa. Boa, manita. Eu tentei pular pra facada. Vem que help. Tá com o João ali. Tá, obrigado, mano. Eu tentei pular pra facada e encravar nas costas, mas não encravou não. Go. E daí agora com aquele pé vai dar certo. A luta tava longa lá. Ó, oh, tá bom. Boa. Já mais, mano? Avançou, tá avançado. Tô cego. Tô virando, rapaziada. Por que eu escutei? Dá beijão. Cuidado do tapete aí, rapaziada. Nada. Pega a pé aqui, ó. Uma com medo bom. Né? Fica em cima de triple. Isso, cara. Vai lá. Não precisa. Não parece. Entrou um. Voltou, acho. Tava subindo no azul. Dois IP. Acho que entrou meio. Escutei um passo. Acho que é campanário. Cara, tem um skip na minha cara. Xuxa. Mais um chute. Aí. Filho da puta. Tomou tiro. E tá descendo banana 1, tomou tiro. Meu escrito de graça. Eu dropo. Gordita filha da puta. Throwing smoke. Deploying flashbang. Grenade out. Grenade. Throwing flashbang. Três vê. Caverna.
tem um na boca da B. Tô marcando, tô marcando. Dá banho? Banga a piscina. Quando o cara banga CT, não. Não, agora não era. Tá bom, tá bom. Subi no meio. Você tá mirando o campo, Arroz? Tô olhando o campo, mano. Tem meio. Entrou mesmo. Não, ele só fez a mola. Entrou mais um. Show chameado. Você falta tá pra nós? Quanto é nós? Ó, tapete, entrou, tapete. Não cliquei. Ele não tem tempo, ele não tem tempo pra dar fake. Cadê, mano? My bad, eu não atirei. Sou de patinete ali. Dropa M4. Are we rushing in? Or are we going sneaky peeky like? Throwing flashbang. Laying down smoke. Eles estão marcando a van. É, Rocha, vai areia. Vai arena. Vai arena, mano. Rocha. Areia, areia. Beleza, beleza. Vai dois short, dois arena. Flashbang. Tem que subir no tapete agora, tem um campo. Tô snipping, um muito meado. Tá limpando, cara, azul. Entrou tudo, velho. Guarda aí, mano, guarda. Ele tem umas costas. Falei sempre ele. Força só, fica com 2000, só isso. Rucha banana todo mundo. Tá bom, não rucha. Não rucha. Vai chutar todo mundo. Está cá. Boa, recuei. Queimou aqui. Avançando B, eu acho. Tá, repua já no carro. Uma pro meio do bombe. Bangou. Vou cegar. CD. P4 aqui. Recuou banana 1. Tá bom. Tem um avançando. Vou deixar entrar. Tá bom, eu também deixo entrar. Mocou de novo. Entrou. Entrou. Um por cada lado. Ah, triple. Tá vendo pra cura, cara? Tiro. Pegou a bomba.
Fake. Maldito. Rockstar, drop M4. Fazer uma gaiazinha. Já recurso. Tô cego na B. Tô cego de novo. Smoke a blitz, acá, entra. Obrigado. Tem dois. Parando caixão aqui. Tem bang? Tem. Banga banana. Por cima? Sim, agora. Linda, moleque. Tô cego de novo. Boa. Jogou muito. Obrigado. Vai só passar peixe no banco meio. Vai te operar, mano. Vai trouxerar. Meu filho. Atropelar. Janela aí, ó. Tô cego meio. Tem um pro NIP. Avançado aqui. Vamos comer ele ali. Tem um pro NIP ali. Olha lá, tá no NIP. Plantei fechado, rapaziada. Dois. Tá no Xuxa, tomou bala. Ah, o outro abriu na hora. Boa, manito. Vai na faca, mano. Ele tá com menos... Tô cego. Mango B. Tô cego B já. Acho que tem um cara avançado aí. B. Tá show. Banguei bom. Ah não, o cara tá lá atrás. Já tá lá, menos 90 dele. Ah, ele correu pro praia, eu acho. Nada cara, só fera.
Quer bang pro meio aí, Fury? Bangar na smoke, bangar na smoke. Caralho, na hora que eu fui assim. Mano, pode avançar. Tem uma bang. Quer que é o bang aqui? Boa. Xuxa, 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 tem um. Pega um pouco da CD. Peguei o Xuxa. Acho que tem mais um, esse KDT daqui. Tá, scout e biblioteca. Já tá com a C4 lá, vamos lá. Tô virando. Receba, milita. Tá no meio. Matou o meio, morreu. Tem uma smoke do Xuxa. Ruxou meio. Ruxou meio aqui, o do Xuxa. Meio, meio. Meio pra onde? Da banana? Meio, meio. Boa. Tá aqui, tá em cima, ó. 50. Boa, velho. Boa, valeu, valeu. Jogo horroroso, tá louco.
Should we jump or is it too soon? Jump or is it too soon? Jump or is it too soon? The cosmos look nice, some shadow paradise, but I'll stay here with you. Should we jump or is it too soon? Jump or is it too soon? Look to the stars and do you think they are too far? Go, go, go. Look to the stars and do you think they tell us who we are? Should we jump or is it too soon? Should we jump or is it too soon? Go, go, go. Dale, man. I think Prime e Shox. Eu sempre me... Sempre aí no Smurf atualmente, se olhar, sempre aí no Smurf. Jogar mais uma só, já vou lá. Coordinates for the uninhabited planet we're blowing up today. I thought I put that on Dropbox. Yeah, I don't have a Dropbox. Can you just tell me? Yeah, it's 25 65 67 37 alpha. Just to check. It's 25. Yep. Wait, are you playing a game? No. I am blowing up a planet today. If I make a typo, I could eliminate an entire race. So, could you please make it pay attention? Yeah, sorry. All right. Planets so 25, really cool. 65, 67, 37, alpha. Yeah. Okay, cool, bye. What an amazing day. Wait, did you say 65? Oh, that's fine. I hate this job. It's so meaningless. Oh, that's fine.
quase parado. Tapete. Tô B. Tô A. Tô janela. Tá com som aí, mano? Sim. Então, olha. M. Vamos fazer 3 tá na B, essa primeira aí. Tô levando o defuse. Tá entrando no Discord. Ah, não. Acho que eles vão voltar. É. Essa smoke ficou boa pra eles. É que eu peguei aqui o marotado. Sim. Passou um. Tem teto. Teve um HS. Tá nem goleiro aqui, mano. É grave. Ah, já entrou lindo, mano. Palácio. Nossa, 80 e 73 tirei dos caras. Tá louco.
Let's move out. Laying down smoke. Sagua. Throwing a grenade. Grenade out. Tem B. Tem B. Entrou? Boa, boa. Boa, mano. Todo mundo de alguém. Tá escutando, Chix? Aham. Uhum. Olhei pro L bem na hora. Fica pra cabecinha ali. Vai ser pra essa. Three lights. We're on. Deploying decoy. Eu faço a primeira mole aí, o amarelo, pode deixar. Throwing smoke. Smokei pra lá. Mais um meio. Bango meio. Bango meio. Banguei no meio. Pra um caverna. Tem cadeira embaixo da. E tem um palácio. Tetris, palácio 1. Passando por bom. Jungle. Aproveitar a smoke e pegar o jungle, mano. Sabia que o cara tava plantando ali no default. Nossa, mano, o cara tá meio 90. Era só varar a smoke que ele tava plantando. Fazer stack? Let's make this Reyes rain. Quer ficar parado, Tiggs? Eu tô pelo amor de Deus, tá mudando, velho. Meio, cara. Throwing smoke. Throwing a grenade. Subiu Moscou, tem Moscou. Entrou B. Tem um na boca da B. Dois B. Cadê vocês, cara? Tem um costas A. Ah, nem fudendo. Nossa, meu Deus do céu. Esses caras são ruins. Olha que tá pro velho. O cara correu na HE. Isso não é ruim, isso aí. Esse cara não tá puro, nem fudendo. Falei. Fora, começou, começa, mano. Começa. Esse começou a partida, não tem nada de estranho. Até o final vocês vão me falar. Não, só de ficar chorando, né, mano? Pelo amor de Deus. Não tem ninguém nem se destacando lá, tá? O cara só joga Mirage, mano. Mirage é o mapa. Tem um palácio. Palácio entrando. Acho que me veio, velho. Coloquei palácio em vocês. Mais um aqui na caverna. Estou smocado, mano. Estou smocado. Tem arma sobrando aí? Marca B. Tem arma no rato aí. Peguei a K1 na caverna e correu, mano. Correu. A caverna pegou a C4 e correu. Tá pro meio. Tem um, acho que tá pra carroça. Tá carroça. Tô cravado pra palácio. Pra pergunta, velho. Porra, tá vendo que eu tô atirando, mano? Caralho. Tá na B. Ela dá uma segurada. Passou já? Tá dando bomba aí. Boa. O cara não sabe o que é treinar uma kill, tá ligado? Sim. Abri, tu tá trocando com o cara pra entrar junto. É, tá vendo que eu tô trocando bala com o maluco carroça e ele tá parado no L. Se eu morrer, ah, agora eu vou lá da casa. É. Pede flash do L que eu tenho no meio. Pede flash.
Smokei palácio. Flash pro meio? Banga, banga, vamos pra dar uma olhada. Tem na smoke, tem na smoke carroça. Smoke ele, vai passar ele, deixa eu passar ele. Liga, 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 liga. Tem cadeira. Caverna, caverna. Como? Cara, os caras são ruins lá, não ganham essa porra. O negócio falou que era cheater no terceiro round, vai te foder. Tem nada estranho, né? Se perder pro cara. Come on, come on, cuidado B, mano. Cheiro de focada A. Deixa eu trocar a perna 1. Vai ser A. Mano, o cara é entrado aqui. Mais pra A? Tem, um no bomb. Ah, tem um L, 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 L. É só ele. Boa. Janela, eu tô dentro, aí dentro. Correu. Eu trapo se tiver. Nossa. Tem que ficar, eu tava ali. Dinheiro, não, não, preciso. Tem dinheiro, tem dinheiro. Tô respawn pro meio, mano, eu vou meio. Vai um L lá. Faltou um B comigo aqui. Não, o cara avisou no vídeo não, que é meio. Tô subindo rápido, tio. Subir rasmo não tem nada a ver, mano. Pode ir pra. Pode ir pra. Cala a porra, né? Tô cego, eu também deixo nada mais. Palácio. Tô cego, mano. Palácio. Muito cego. Mais caverna. Tem três meadas aí. Banguei. Uma areia. Ai, sanduíche, sanduíche. Sanduíche. Essas horas é ruim de alvo. Matei alguém na smoke. Cara, joguei outro jogo com. Respawn pro meio com de no novo. Mouse na outra sense. Agora pra me acostumar de novo. Vou voltar pro L, tô sem respawn meio. Vou pro lado. Era pra mim, cuidado. Meu bango meio, velho. Tô cego de novo, mano. Tô marcando a raiva desse lixo. Um tá queimando na caverna. Ah, mano. Velho. Nossa, mano. É isso aí que eu tô. Tá entrando B, Tiggs? Tá. B
Entraram pro bomb já? Acho que eu meiei um. Filha da puta. Ah, mano, 68, velho. Tá louco? Atirei 88 do cara. O que que vai fazer? Puxa, todo mundo grande. Tem que ajudar da liga aí também, velho. Mirar a esquina lá. É, vai entrar na liga aqui. Smocou base, bangou aqui. Tem rato. Smoke! Palácio pra vocês. Pode ter passado Tetris, mano. Tem bang meio? Não. Vou fazer, faço aqui um. Flashbang. Banguei. Nada, nada meio, acho que vai ser pra. Tá no palácio ainda. Essa sense mais rápida pra jogar de alpha é muito melhor. Tem drop aí não? Não, né? Eu drop. Já dropou? Ah, dropou um, faltou um, faltou um. Ah não, já tem. Já tem agora. Ele ficou na base. Tô atrasado, é. Bang meio. Ah, o cara já tá aqui. Ah, tá. Eu vi isso aí. O cara varou minha smoke, velho. Direto na minha cabeça. Passou L, passou L. Passou L, hein. Mano. Ah, não, tem mercado. Tu saiu da B, tio. Os caras começaram a morrer A, cadê B? Mas não entrou, né, mano? Não, mas não tinha, eu tinha matado da A. Só tinha entrado um só. Porque os caras nunca vêm B, ó. Eu tô ali parado, faz 30 rounds. Ah, agora deve ter rápido. Tá, força tudo, eu acho, mano. Vou fazer uma alfa pra poder te aqui, foda-se. Vou fazer um piquezinho na caverna aqui. Foi gás. Palácio 1. Palácio. Tá uma bocada ali, não consegui ver nada. Caverna de Alp. Vai pra liga, vai pra liga. Buguei caverna. Ixi, passou L, véi. Tá na caverna de Alp. Ah, liga, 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 passou a liga aí, ó. Entrou Django, Django. Dois caverna. Mais um, abriu. Boa, choque. Matei cego. Nice. Matei cego, caralho, toma. Isso.
Peguei um no pulo e outro cego. Segurei os caras um tempão ali comigo na areia. Meteu um fake aqui na caverna. Não dá cara pra ele, mano. Eu tô olhando se passar ele. Só olha ali, galera. Caverna. Tem mais um rato. Tem mais um. Tô subindo o banco aí, ó. Bala de alto, vai tomar no cu. Vamos fazer entrada A, mano. Vamos fazer smoke CT junto a 4 palácios lá, confia. Então vai. Vamos fazer smoke CT e duas bancas pra entrar, junto a 4 palácios. Palácios? Fica na boca, deixa eu smocar. Deixa eu bangar duas. Só vai. Cabecinha. Banguei liga. Tô cego, tô cego. Smokei CT de novo. Boa, Chocos. Nem sei de onde. Se faz liga, se faz ligação. Então tá, dois CT, dois CT, dois CT. Não, a gente vai comer direto. Vai direto, faz bang por cima. Vai passar alguém L? Faz bang janela, mano. É 5B. Não, todo mundo vê. Cavalar os caras da volta, velho. Por cima quem tá. Cara, só estourar, só entrar. Vou bangar. Nossa, mano. Tá lá na. Come ele, tenta tirar essa casa aí. Capaz de ter subido pra lá esse merda, né? Pega a casa. Não vai dar tempo. Deu tempo. Quer jogar com ela? Não, pega aí. Faz a mesa do pistol aí, mano. Faz três palácios só que eu vou entrar ali. A hora vou tentar, que eu vou usar, vou tentar é, pegar. Aí. Pera aí, que eu vou tentar. Deixa pegar aqui. Focando, que eu vou fazendo barulho B aqui. Espera um pouco. Espera. Já vai entrando aí, já. Vou desmocar a CT. Vou bangar duas. Vai. Ah, Tiggs. Cabecinha, mano. Cadê o cara da liga? Embaixo da cabecinha. Django.
mais um caverna, peguei o caverna, deu pra passar de boa. Eu peguei do bonde. O Tiggs entrou na frente quando ia dar o tiro no cara. Vamos lá, eu tava na frente calma. Já, tu quer ir pra trás. Vamos trabalhar esse meio. Eu vou pegar o B, mano, que ele dá a cara. Smokei pra cima já. Deixar o C4 escondido aqui. Alp liga e Alp na janela. L avançado. Cegaço. Ele é avançado. Dá um pega nela aí. O cara tá andando aqui, de alto. Ah, dá um pega, um pé. Nossa, fui pro espaço. Peguei nela, sobe liga. Pega o Jango, sobe liga. A gente tá com C4 pra B aqui. Vamos entrar B. Moraram demais. Vamos entrar B. Vai pular aqui. Aí. Eu achei que ia ser na torre, porque eu vim correndo, mano. Ó, o cara já errou o tiro de alp. Tá na sombra. Boa. L. Boa. Mais um alp agora, na alp mercado. Tem arma aí? Não. Tá os dois mercados. Pô, mano, demorou pra abrir de novo o verde, velho. Ele é muito safe esse verde. Ele não queria rushar B ali. Olha isso, velho. Sai do bombear. Joga com medo. Tem uma alpa aqui, ó. Eu vou tentar. Porra, tô cego, mano. Muito cego. CT pro cara plantar, não, domina CT. Alp jump, mano, o molotov direito essa jungle, velho. Ah, não. Dá pra plantar, Tix. Nossa. Mano, regra básica da save tem que alguém dominar CT pro maluco poder plantar no bomb. Não, alguém tem que comer CT. É, eu vou esperar um pouco ali que o cara morreu com a smoke na mão. Vai B? Não, jogar na calma. Nossa, me chutei. Quer que smoke ele, eu faço aqui do rato. Vai, ele tá avançado aí. Ó, pulou rato, não pulou rato. Ele foi pro meio, tá comendo meio. Tá no rato ainda. Não. Ah, voltou liga então. Cuidado B, mano. Peguei um na A e tem um alp de janela. Ou liga. Não tô com liga no alp aqui. Eles deram B pra lá embaixo. Acho que entra B. Tá no mercado de alp. Ah, sobra. Ainda agora. O cara tá na B lá, plantando. Tem dois lá com ele. Tem aqui já, na janela, tem dois mercados. Não é melhor não chamar de alp lá? Coisa escondida. Então vamos. Coisa escondida.
deixou o 5 mil natal, foda-se, o cara tá de alta, ele não vai subir, né? Depois mocar molotov. Ah, vai. Aonde? Bomb. Trata bomba da. Tava tudo aí já. A smoke não apagou totalmente o plano. É, totalmente não. Nunca concordei com a bala. Ah, é, cara. Pegar o maluco da janela, mano. Os caras tá encostando. É, Deus, mano, esse moleque é muito chato, velho. O cara é muito negativo, velho. É, mano, é o tempo inteiro. Smoke ao palácio. Quem mano fala no janela? Smoke ao caverna agora. Espera. Espera. A C4 ficou, viu? Ah, recuou pra cabecinha. Ai, cabecinha, mano. Ah, mano, dando bom. Eu tenho um AWP aí pro jungle, cabecinha. Cabecinha. Ah, o meu. Nossa. Velho, antes que eu fazer a bang, ele molotovou. Um pra janela de AWP e o outro pra liga de AWP. E outra janela, cabecinha. É duas alvas. Caverna. Ah, tá aí, ó. Ah, velho. Que merda, faz um pouquinho mais de tempo. Quem que molotovou aquela ali, Shox? Não sei. Vamos ser 12, velho. Tu não tá modando? Não. Quer ver como é que dá certo aqui na B, velho? Olha o que eu tô falando aqui pra vocês, ó. Vem cá. Vai C4. Vem, Shield. Ó, a caverna aí. Shield. Deixa posicionar na A. Prepara as bang aí. Ela vai entrar com 1,30, redondo. Ah, o cara tá avançado. Agora já era. Meu Deus. L. Porta já. Boa, voltar. Plantei mesmo, dominar mesmo. O cara comeu. Na direita, na direita. Avançou, sombra. Boa. Porque se a gente sai correndo logo de cara, os caras nem vai pra A, velho. Eles já vem tudo pra B, velho. Tem drop aí, alguém? É drop. O interessante mesmo, ó. Marca B lá de novo. Vem um fazer smoke A aqui. Deixa eu trabalhar pra lance de alta, eu vou pegar alguém. Sim, mas aí corre risco de tomar kill, velho. Cara chato. Vai, não mata pra nenhuma. Ficou errado, caverna. Deixa eu baixar de smoke pra lá, se eu pescar. Né? Espera acabar essa smoke, eu vou smocar a cabecinha, velho. O palácio. Cuidado rápido. Espera aí, que o palácio. Vou smocar pra ele, velho. Eu vou smocar com 1,20. Boa. Faz a HE lá no jungle. Boa, peguei uma. Vai comer L, eu acho.
É, os dois também agora. É isso aí, ó. Só segurar. Peguei CT. Tá, liga. Só segurar, mano. Boa, mano. Mas se o moleque, se ele não parar, ele já vai tomar o mute, mano. Fala uma vez e deu. Agora não para mais, mano. Oh, só um alp e meio. Deixa eu fazer barulho na aqui, ó. Vai pra B, velho. No shield. No shield, velho. Vai pra B. Prepara as flash pra entrar. A hora que eu falar pra vocês entrar aí, vocês entram. Cuidado o rato aí. O último. É. Olha o rato, hein. Vou limpar o rato. Vou dar clear. Entra B. Não faz barulho. Falou, entra B, mano. Os caras vão charuar, vai lá. Já deu a calma ali que eu vou charuar. Vai. Pode ter um aí ainda. Nada L. Quebraram madeira. Nada sombra. Olha o forest lá. Ah, tem um forest. Caralho, velho. Tapete tem. Eu pego o tapete. Tomou já. Pega minha AWP depois de novo. Boa, gente. Tá ficou marotado no forest. Eu falei, mano. Ainda falei que eu limpei o bombe. Vai, galera, vai palácio. Vai palácio, grande palácio. Marcadinho. C4 vai ficar aqui em cima, já eu pego. Tira a cara. Top meio. Top janela. Vou smokear pro cabecinha. Smoke down. Vai pra lá. Tá cravado em mim da jungle ali. Morto, oh, bomba. Abaixo do terra. Entra bomba que tá morta. Tem caixa de fogo. Nossa, cara. Caixa de fogo e areia. Tem uma lá. O cara tá moelho, hein. Por isso que eu não gosto de acelerar, velho. Só serrar, mano. Deixa eu trabalhar. Você não precisava entrar, mano. Por mais que você ganhou uma kill, não tinha tempo pra jogar. O outro deixei morto, velho. Só eu tentar ir junto. É verdade. Tá, mas aí nós perdemos o round. É só jogar na vantagem, duas kills aí, nós ganhamos esse jogo, hein. Vou marcar rápido, calma. Ai. Tá na liga, eu acho. Não botou o voo aqui no meio. Tem liga alta, viu? Vou smocar E. Vamos trabalhar A, velho. Não. O cara morreu lá sozinho, velho. Tá palácio ou Shox? Não, eu tô na caverna. Tomara que tá no cabecinho pra mim. Não vai dar, cara. Ei, B, eu vou smocar. Vamos trabalhar pra A, mano. Deixa eles avançados. Deram back lá. Trabalho pra A. Eu vou smocar a base e vou entrando. 40 segundos de smoke. Cabecinha e jungle, mano. Caralho, me falei que smoke 40 segundos, tava entrando já. E agora foi pra cabecinha o outro. Meu Deus, mano. Vai fazer aberto o smoke, velho. Ah, velho, pelo amor de Deus. Palácio, cabecinha. Ah, mas o outro tá ali ainda. Pô, mas o time tá entrando lá, você tá parado aí ainda, velho. Calma, mano, eu tava lá na B. Já te viu, né? Não precisa ficar puxando smoke toda hora, mano. O cara forçou sozinho. Todo mundo com 2 mil. É, beleza. Faz já com um pouco de cena, mano. Estoura com entre 35 aí na B, mano. Tem duas flechas. Tem smoke pra molotov. Cuidado o rato aí. Pera aí. Pode bangar quem tá na van. Banga pra van.
Dois, três e fui. Do L recuou já também. Tem dois, ah, dois de jeito. Faz um ali, tem um corte. Pegou plano, plano. Meu, sombra. Tem sombra. O L. Tem sombra. Come o cara, mano. Por favor, outro mercado. Boa, né? Não tem informação. Pode estar costa. Pode estar tapete costa. Bota L, a L. Só pra estar escondido. Tira a cara, deixa o cara. Tira a cara, deixa o comer. Ah, mas é burro esse jeito, mano. Pode dar jogo, meu filho. Tira a cara. O cara vai ficar abrindo pixel, mano. É. Pequeno pra tomar uma. Uhum, mas já trocou de arma. Vai já dar fake click, quer ver? Nossa, o cara nem clicou, mano. Nem clicou. Nem clicou, meu parceiro. Pra daqui ficar exposto pro cara, velho. Porra, cara, 2x1, ainda falei pro outro tiro. Eu achei que ia tirar do volta do plano, mano. Eu tô respawn pra pegar a janela agora. Que nojo, velho. O Roger é dele. Ah, mas o Chase também só foi fominha ali com os primeiros, velho. Deve ter esperado a molotov pra lotar. Duas plastas. Esse respawn não tem como não pegar. Pulou sua caverna. Vai pra SKV lá, Tiggs. Molotov ali esse, né? Eu acho que tem ali. Onde você tá, Rojo? Espera aí, eu tô aqui no tá Tetris. Calma, velho. Tiggs, vai virando, Tiggs. Bem-vindo pra A, galera. Bem-vindo pra A. Eu não posso tacar pra lá, você tem cravado aqui. Nossa, velho. Não consigo, velho. Eu quero dormir na cabecinha, mas acho que eu tenho. Cara, cravado L fazendo o quê, não, mano? Aí, mano. Não consigo jogar assim, velho. Nego tudo cravado. Tem que ir se mexendo pra avançar, mano. Calma aí. Amarelo, tem zoom que você tem, amarelo? Não. Fogo. Fogo. Fogo de álbum. E tem um pro meio, pra janela. O outro comeu já. Achei que tinha comido o banco. Não, tá no L. Ah, não podia ter perdido aquele último round. Tá louco, 2x1. Vamos lá. O cara dando cara a meio aqui. Abre janela. Cuidado o L aí, Tiggs. Sobe no banco, o cara vê tua cabeça. Sim, eu vejo a cabeça dele. Moscou 1, tá de alvo. Não, pegou. Peguei, deve estar tá janela. Miado bombe, miado bombear. Peguei A. Cara, só tem dois, velho. Vira B, vira B aí, vira B. Pega C4 aí. Vai B, quem? Confia na cal. Vou entrar na Tora, mano. Bangar aqui e vou entrar. O cara deve estar tá no. Vai, vai, confia que você só vai ter um no mercado. Ó. É. Foda que você tá morto, né? Vai na sala. Não, tá aí, tá aí embaixo. Ai, mano. Tá embaixo, tá indo pro forest. Cara, entrou pro bomb. Tá, vamos ver no alto. 15 segundos ele está. Tá dentro do bomb, em algum lugar. Mano. Eles são bons, sério, aqui, mano. Vai na frente que tu tá decidindo.
Quem banha? Banha uma tabelada pra baixo. Não tá mais aí, velho, eu acho, cara. Aí. Vai ter que dar o plant, dá o plant. Tá doido, Forest, mano. Agora o cara pode estar de. É o Alp lá. Linda. Ah, tinha miado o cara, velho. Tinha 52 do moleque. Tem cara que tá aqui pra dar, velho. Vou tentar. Fazer mais um do PR, a gente garante que você tem. Fazer todos os PR, mano. Será, mano? Não tá não, hein? Deixa eu te ajudar. Flashbang out. Passou um. Ah, nossa, velho. Não dei não. Fazer barulho aqui na. Tem nada ali, hein? Vai ter caixa de fogo, cabecinha. Morre a cabecinha jungle que entra. Já tá tocado. Pô, entra, cara. Entra, só me liga. Passou um pro jungle. Costa, velho. Costa caverna. Costa caverna. CT job. Um janela. Esse Chase é muito feio, gente. Trabalhar pro meio ali nós três, eu acho que dá mais negócio. Meu rato rápido. Motovô tem um L. L tem um. E um liga aí, ó. Tem cabecinha. Tá ninguém marcando B, velho. Eles estão rushando em uma da B. Os caras tão. Mano, esse cara tá rushando B, mano. Cabecinha. Rápido. Vou pegar rápido. Bora B. Entra B, já ganha mercado. Ah, que porra de fogo foi essa? É deles, mano. Nossa, desacerto. O cara da B nunca avança, entrou, quando ninguém marca, o cara avança. Tem tempo, não quer ir pra A? Deu. Esse é o outro. É, mano? Ah, é o último. Cadê? Onde é que o moleque tá, velho? Ele vai guardar, né? Esse é o último. Meu Deus do céu, meu Deus, velho. Olha que. Já até guardaram, foi o último horário. Ô, Marco, mas tu também deixa pra entrar no bomb com 7 segundos? Não vai ganhar nunca assim. Nada, eu tava esperando o cara vir, mano. Mas 10 segundos, Marco, vai ficar se ele não for, tu não vai fazer nada daí? Isso já era, hein? Esse moleque é muito negativo. Smoke cabeça. Tem rato ainda. Smoke. Smoke.
comeu, mano. Que isso? Trabalha à vontade, trabalha à vontade. 5x2, 5x3. Tem pra ver, tem pra ver. Mira, ajuda o cara. Throwing a grenade. Flash by. Tirei a cara meio e o cara tá adiante. Vindo pra B. Escutou o barulho B? Tem, tem. Uma luta boa. Bang, bang, bang. C4. Correu o banheiro, cozinha. Bom. Os caras lá também são muito pacíficos. Não, entra no. Pô, tem uma ziga aqui, mano. Ninguém sabe jogar com você. Quer trocar pela Alp? Vixe. Eu tô respawnando. Pois é, vai meio. Vou pegar mesmo. O cara da cara, né? Peguei o costinho, velho. Olha o mercado, velho. Ah, faz na direita, no bomb. Sem chance. Olha aí, velho. Porra, cara, não consigo falar nada, velho. Caralho. É bizarro. Porra, eu na janela, velho. Foi pra porra da janela fazer o quê, imbecil? Ô, louco, velho. Vocês estão falando isso não, mano. Morri de lado ali na B, sem saber. Eu ia dropar. Cara, tu é B. Tu é B, fica B, seu inútil. Deixa eu pegar meio nessa, deixa eu pegar meio nessa que eu tô respawn. Cala a boca, velho. Ah, tomar no cu, já entregou. Já entregou o último round e entregar o T agora. Fica aí, job. Não acredito. Caverna 2. Eles entraram? Não entrou, não entrou. Não entrou. Larguei janela. Tô dando cobertura pra aqui. Esse tem um meio. A barata tonta pra lá e pra cá, né? Que nego no jeito. Boa, dobra janela. Esmogou a cabecinha. Palácio tem um. Tem meio. Bang B. Bang B. Não precisa passar ali não, mano. Cuidado ali. Onde é que, moleque? Tá plantando B já. Acertou aí. É muito ruim esse filho da puta desse dedo. Tá do lado da janela, hein? Do lado não, da janela. Morreu já. Clica, Chase.
Beleza. Eu vou pegar a janela que eu tô respawn aqui de novo. Ah, boa, tinha que salvar o game, velho. Salvou. É. O cara quase entregou, velho. Dois passou do L rápido. Passou dois L. Se liga B aí. Cuidado caverna. Tem AWP aqui B. Tem ninguém na janela. C4? Entrou um B. Pra passar L, mano. Já passou L faz tempo. Eu tô olhando o liga, Marco. Rato. Vamos virar, vamos virar. Caverna. Palácio tomou? Vai ter liga, mas. Tem liga, tem liga. Manguei pra caverna. Rato liga. C4 com nós. Tá, no te... tá na caverna. Então eu tava fazendo os 3 CT aí. Quer AWP aqui pra pegar a janela, alguém? Sem respawn, vou fazer só uma banho de tabela. Eu jogo B nessa, Chocos. Beleza. AWP B. Não, muita bang, mano. Muita bang, tô muito cego. Vai ser A. É A. Eu tenho bang, Marco. Não é no pa... É um plantão padrão, plantão aberto. Tem um palácio. Tetris e um palácio. Eu tô muito cego, mano. Caverna 1. E um pulou. Comeu cabecinha. Tá lá no Tetris. Tinha um palácio, hein? Outra caverna. Tá caverna. Caverna. Linda, boa, céu. Pô, Tiggs, tu bangou e eu fiquei cego. Ah, Tiggs, tu jogou muito matando o palácio primeiro. Tu falou que tem uma bang que tu bangou e fiquei cego. Ah, eu comi. É que eu tava buscando a AK na base, velho. E aí, tu falando, tem um bang e eu tava bebendo. Não, eu B agora, hein? Vai ser, esse cara não tá sem grana. Acordei pro jogo no final. Ah, tá apanhando. Tá com molotov. Vai passar meio. Linda, Fox. Vou lá buscar os caras. C4 rato. Tem no B. Pegou o C4, tá voltando. Se voltar, ah, aqui pulou um A aqui. Ah, travou meu game. Base. E o outro deve vir caverna. Eu não acredito que vamos entregar esse aí não. Tá minha base. Tá na sua. Não plantou. Não plantou. Não plantou, não plantou. Não plantou. Tinha um sanduíche, eles podem até virar B, mano. Acho que virou B pela demora. Mas aí o cara da A não foi. Provável B. Ah, eles vão esperar, mano. Tá lá no B. Já passou, já. B. Tá no L. Boa.
Forest. Na esquerda, forest, por forest. Tá no forest. Olha com o cara. Porra. Ah, variedade, mano. Esse moleque é muito. Ele fica num pixel assim, esperando o cara aparecer do. Que dá, velho. Nossa senhora. Marca as plantas aí, vamos trabalhar o meio. Cuidado pra não tomar da Alp já, mano. Deixa eu bangar embaixo. Ele avançado. Ele avançando. Aqui CT. Acho fogo, hein? Cabecinha, cabecinha. Entra, mistura. Tem um pro CT de off. Dominei CT. Acho que tá Moscou. Cabe, corte, caverna, corte, caverna, corte, caverna. É nóis. Caverna, caverna, caverna. O velho já tava se escondendo na base já. Caralho, que sufoco, velho. Meu Deus do céu. Achei que a gente ia perder também. Eu pensei, cara. Mas depois daquele. Depois daquele teu round lá não tinha como perder. Não, ô meu, Tigo, se tu salvou, tu ganhou o round do jogo com aquele teu retake B ali. Bata. Depois daquele teu round de Alp ali não tinha como não ganhar, não tinha que ganhar. Interessava como. Aquele teu retake B que resetou o AT, tá ligado? Era o último, né, da partida. Nossa, ali a gente tava perdido. Caralho, esse deu ponto pra cacete. Ah, essa 3 da manhã valeu. Valeu. Eu quase fui 17. Faltou 3 pontos. Ah, joguinho tenso pra cara. Cheguei a ficar com dor nos ombros. 18. Tava me acostumando com a sensibilidade agora, meu Deus do céu. Então vamos mais. Chaser horroroso, mano. É, tava 13 pontos de upar e tomamos aqueles dois sapecos ontem. Por pouco. E daí caí 40 e poucos pontos. É, eu tinha upado e caí e me fugi, mano. Mas as duas agora... que eu joguei hoje eu já ganhei. Dá até vontade de jogar outra, né? Mas. Não dá porque. Falta hora, 3 horas, né? Se eu pudesse dormir até meio-dia, eu jogava. Vai dar 7 e 8 da manhã. Beleza. É, vou descansar também porque. Muito bem, então. Já gastei muita